ações da Prefeitura de Maceió. A solicitação da população era antiga e em uma das vezes que estive por lá, fala o prefeito, entendi quais eram as necessidades da população, disse JHC. Com o Brota na Grota, além da quadra de esportes que não tinha, a comunidade também ganhou iluminação, pavimentação e reformas essenciais para melhorar a qualidade de vida dos moradores lá da Grota do Aterro. Prefeito JHC está trabalhando e ele foi lá. Vamos ver? Tio Jota em 2020. Aqui assim para as crianças, porque as crianças brincam tudo ali, ó. Tá tudo brincando ali. Aí estão faltando pipa. Aí se coisa e cai ali dentro do régio. E aqui não, entendeu? Vai ficar bonito, não vai? Vai. Here we go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can hold us. Like the ceiling can hold us. Tio Jota em 2020. Muito bem, e elas. As meninas chamam ele Tio Jota, rapaz, que coisa engraçada. Eu tenho escutado, né? O prefeito João Henrique Caldas, JHC, prefeito da capital alagoana, quando vai nos bairros, né? A população já tem tratado ele como Tio Jota, rapaz, que bacana, né? E olha como ficou linda a quadra ali na Grota do Aterro, né? Quem disse que ia chegar uma quadra ali? Chegou. Iluminação, chegou. Pavimentação, chegou. Limpeza urbana, chegou, né? O programa é o programa Brota na Grota, que a Prefeitura de Maceió, através do dinâmico prefeito de Maceió, João Henrique Caldas, tem feito um trabalho excelente à frente da Prefeitura da capital do estado, né? É de tirar o chapéu para o prefeito de Maceió. Eu pensei que ele ia dormir hoje, né? Mas não. Não dorme não, prefeito. Eu vou até, quando eu entrevistar ele, tiver essa oportunidade, saber o horário que ele dorme, porque trabalha bastante, a população aprova o seu governo, Maceió tem ganho muito com a gestão do prefeito JHC, principalmente as pessoas mais simples, né? Os lugares mais distantes, que não era nem prestigiado pelos líderes políticos. O pessoal só vai lá pedir voto. Só vai lá pedir voto daquele jeito. Pedir voto daquele jeito ao presidente da associação. Daquele jeito, né? E agora a prefeitura chega com muita vontade, iluminação, pavimentação e quadra de esportes no projeto Brota na Grota. 13 horas 44